E aí, como é que tá o seu snowboard aí? Vamos tentar aquela lá agora. Ah, vai com Deus. Vamos subir lá. Que divertido. Pois é, perder a chance de ficar com a bunda gelada aqui. É, ou pelo menos te ver, né? Ai, pelo menos tem que ver. Mas é o quê? Tá ali atrás da montanha, com o Rodu. Como é que é não ver, senão quem quer ficar com o Rodu? Tá com muito morro. Mas aí aqui no final eu ganhei confiança. E aí segui as palavras. Ganhou confiança aqui no ponto. Sem de cair, não. Aqui no ponto de inclinação zero, ele ganhou confiança. Eu fiquei bem reto assim. Quando você tirou isso aí do pé, você sentiu confiança, né? Pô.